carro chegou, nós conversamos com os motoristas, o tenente me acompanhou até um determinado carro, perguntou para o motorista, o senhor quer continuar a viagem ou o senhor quer retornar para a garagem? Ele falou, eu quero retornar para a garagem porque eu não me sinto seguro. Assim foi feito. A nossa manifestação é legal desde o começo. Tem que sair da garagem. Não, os ônibus saíram normalmente, não pedindo sem ônibus, não pedindo sem ônibus. Eles saíram ali, não é vontade. Com a gente, só, poxa, tratado como cachorro, gente. A gente já está com salário atrasado, sem ser, sem títulos. A gente é trabalhador, está passando dificuldade, mas a gente não faz coisa errada. Ele colocou a gente na parede, tratou a gente muito mal, tudo bem, liberou. Aí a gente veio sentindo Rio Branco pra vir pra cá, veio duas viaturas, os mesmos policiais deram geral na gente de novo, colocou a gente dentro de viatura e levou a gente pra delegacia. A gente tá reivindicando o direito nosso. Nós queremos só que respeite o nosso direito. Nós trabalhadores do transporte que vem de fora, prejudicando nós trabalhadores, a população como um todo. E a prefeitura, por sua vez, não toma uma posição em relação a tudo isso. As autoridades têm que fazer os papéis delas. Infelizmente, uma parte faz, mas as outras não fazem.